Escuta aqui. É verdade que você tá pegando Shakira Manoela? Quem é Shakira Manoela? Manoela não, Manoela. Tá, não se faça de idiota, Mar. Ah, mas uma é um pouquinho. Sou um pouquinho idiota, que é parte de papai, hereditário. Passou um pouco para Oma. Fala pra gente, você é o dublê de Coxa? Ah, não acredita! Isso é de novo? Vocês estão malucos? Vocês estão loucas? Ele não precisa confessar nada, Jéssica. Eu descobri toda a verdade e eu posso provar. Só que eu queria todo mundo aqui na sala. Cadê elenco? O elenco? Chama o elenco aí. Elenco! Todo mundo banco. Aqui na sala. Vamos lá! Bora! Elenco! Tchadade! Rápido, vem. Cadê todos? Eu, hein? Senta aí, Tietê. Depois eu que recebo a fama de que grito. Abla, abla logo, abla! Abla, olha só, grito, abla. Gente, eu vou contar tudo. O Omar é o dublê de corpo, sim. Ah. Cara. Sabia também, eu sou prima de Márcia Sensitiva. Não, tá bom, tá bom, tá bom, mas assim, é... Oma confessa. Oma fez, mas Oma fez porque a titia mandou. É dublê de corpo. Eu tô agenciando ele. É um trabalho profissional. Por que você não contou isso pra gente antes, Omar? Olha só, Jéssica, presta atenção. Você não me deixou falar a segunda parte. O Omar, ele é dublê de corpo... mas não é dublê de coxa. É, como é que tu sabe, Bebê? Tá sabendo muito, hein, da vida do ele, hein? Ele tá sabendo porque ele também é meu agenciado. Mostra pra eles, Bebeta. Ai, que cor linda, Bebeto! Amei, Bebeto. Viado! Bem-vinda ao Vale das Homossexuais. Senta aqui com a gente, vem, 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 vem! Bebeto, tá certo! A gente, quando precisa trabalhar, fazer o dinheiro, tá certo. Todo trabalho é digno, é, tá isso, certo? É, isso tá certo, Tetê. Eu tava precisando de dinheiro, aceitei ser dublê de mão. Qual o problema? Então, eu fiz isso. Eu consegui esse emprego pra Bebeto, pra Omar. Pra eles vendem joias, ser dublê de mão. Bota anel, bota pulseira, bota relógio, essas coisas de canal de joia. Qual o problema? É isso, é isso. E titia sempre disse que Oma tem mãos de princesa, é? Ai, gente, graças a Deus, cara. Eu achei que você tava fazendo cenas calientes com aquela Shakira Manoela. Ah, quem me dera. Quem me dera, arder na mármore, só de pensar uma coisa dessa, Rabi. Gente, mas falando sério aqui, quem será o dono daquelas pernas maravilhosas? O verdadeiro dono, quem será? Impossível. Gente, eu preciso confessar uma coisa. Eu sou o dublê de coxa. Impossível! Parou a gracinha! Fala a verdade, tu vai dizer pra mim que aquela coxa gostosa não é tua, não. É de teu filho, é de Oma! Não é não, é porque é minha, porque a gente tem a mesma DNA. Até a virilha é igual, você quer... Ah, mamá, por que não falou antes? Teve que fazer esse mistério toda! Eu tive que fazer porque me enganaram! Falaram que era do umbigo pra cima e fizeram o tal do plano americano! Ih, então eu acho que era plano latino-americano, da cintura pra baixo. Não, parou, gente. Eu duvido que essas coxas sejam do Paulinho Serra. Não tem como. Não tem como. Vocês estão duvidando? Tá! Vocês